My election is the result of every citizen's aid. Your support warms my heart. I knew it was gonna be Shido. There is no reason to hold an election. That is why. That is exactly why. I cannot forgive myself. The reason President Okumura passed away is... I am the one who killed him. I also manipulated the information that the Phantom Thieves were behind the series of incidents. The one who controlled the hearts of others and gave rise to the countless victims is myself. It was all for my own promotion. For my own selfish gain. What's going on? I've even used people's lives as stepping stones in order to claim this country as my own ship. I am a true criminal that can be tried for any crime, and it still wouldn't be enough. I will confess everything. Please, I beg everyone to pass judgment on me. If I could atone for all I've done with my life, I request that I be judged at once. Huh? This can't be true! Shido-san! Hell yeah! Everyone, raise your glass. Allow me to say a few words. Now then. He started taking charge. Come now, don't be that way. Like, if you're gonna complain, say it to Shido. A legislator's pin's worth almost nothing. Well then, so, since the source of evil Masayoshi Shido has been... I got to avenge my mom. It's all thanks to everyone. I was able to settle a debt in regard to my father as well. We all worked so hard for this. Shido's guilty, right, sis? It'll be difficult to prosecute him immediately, but I'll do this thoroughly until the causality between his other crimes can be proven. I believe Wakaba-san's research results will save Japan. We could testify too, you know. Thank you, but I'll be fine. I don't want to add any more unwanted suspicions on any of you. It's about time you let us adults prove that we can get our act together. Hey, so what about this guy's education? I believe it'll be fine for him to return to school. It's true that your face will be recognized among those involved. But I doubt they'll take a firm action like suddenly coming to arrest him. At least they won't do it until the uproar with your suicide and Shido's confession have died down. Eventually, though, the situation where you and I will be used as scapegoats can't be avoided. You mean in regard to faking his death? That wouldn't have happened to begin with had the police done their job properly. Of course, I plan on doing everything I can. I will protect you all this time. Prosecuting Shido is that first step. Hey, when are we going to make the toast? Right. Let's get to it. Today is truly... Cheers! Cheers! No, wait, hey! Cheers. I need to go. It seems Shido's been transferred to a hospital. Oh, one more thing. It's fine to celebrate, but keep it in moderation, okay? Considering that he's finally back, all of you need to take your education seriously again. Essa não, temos que focar em nossos estudos, ah.
Eu vi a conferência. Mas alguma coisa não parecia certa. É como se ninguém tivesse reagindo a isso. Não teve nenhum movimento no fórum também. Até as pessoas que estão na TV só estão falando das eleições. Nada dos Phantom Chiefs. É um pouco estranho. É, Mishima, pra falar a verdade, isso tá bem esquisito. Não tem ninguém falando de nós, não tem ninguém apoiando os Phantom Chiefs. É, isso não faz o menor sentido, né? O apoio pelos Phantom Chiefs nem sequer aumentou depois de termos feito aquele anúncio. Enfim, talvez eu deva tentar mudar a pergunta da votação. Seria estranho perguntar se eles apoiam os Phantom Chiefs mesmo depois de tudo que aconteceu. Enfim, eu vou ver o que as pessoas realmente pensam. Eu não entendi. O que é que ele vai perguntar? Ei, vamos deixar essa coisa de popularidade com Mishima por hora. É, nós temos problemas muito maiores agora. Por mais que o fato de ninguém estar nos apoiando ainda seja estranho, quer dizer, aumentou 10% as pessoas nos apoiando, então... É, eu não sei porque... Oh, shit. Ok, me desculpe por essa pequena falha técnica, eu tive que cortar. Será que a gente pode sair? É, não, óbvio que não. Ah, eu não tô nem aí, eu não vou nem reclamar, eu já tô feliz com o que tá acontecendo. Estamos... Está tudo indo bem. Mais ou menos. Por enquanto. The case is finally closed. There are no shackles on you anymore. We changed the heart of someone huge, like the next Prime Minister. There's no better finale than that. This may be the opportune time to end our deal. I'm sure you'll be fine now. You can manage without me being with you. Don't worry. I won't leave immediately. But if I just stay here, I won't recall anything. I'm a bit envious of you. Here I am. Still haven't found anything about myself. If only I could find out what's in the depths of Mementos. Let's go to sleep. You must be tired. I can't believe even Shido-san had a change of heart triggered in him. We got where we are today because we had him take care of whoever got in our way. If a case is assembled against him, everything about us will be exposed too. What are we supposed to do? That's precisely why we've gathered to discuss our options. Prosecutor Nijima is serious about taking Shido-san to court, right? Isn't she under your command? You have to do something! Yes, I'm aware. But even if we prevent her from doing so, what about the public? Shido-san's conduct was shameful. We'll just have to continue his policies for a rich country. A rich country? You mean that plan of advancing foreign affairs by controlling people's hearts? After all, the research on it should be proceeding along. We'll push that plan forward and continue eliminating any who get in our way by using that world. We'll pledge to build a powerful country. We ourselves will meet the expectations we had of Shido-san. A powerful country, huh? I see. But even if we do pick up where he left off, would his other associates keep quiet about it? We should be fine in that regard. Anyone who Shido-san aided would feel that their life is at stake after watching that conference, just as we are now. At any rate, it seems we must first stop that case from being assembled, no matter the cost. How do we control public opinion? Thankfully, support for Shido-san still exists. Masayoshi Shido was a hero who fell before achieving his goals, and we will carry his torch. That's what we'll announce to the mass media. I see. Considering the public's panic after losing their leader, they may latch onto that immediately. But if the general public becomes our enemy, we're done for. That means there's no turning back. Well then, leave Nijima to my group. Can we rely on yours in regards to Shido-san? We'll make it so that he requires a psychiatric evaluation. Everyone,
We're in the same boat. You had best not forget that. Então realmente tem alguém por trás do Shido. Tem alguma força por trás dele. Nossa popularidade aumentou mais 10%, mas... O que tá acontecendo? Então você vai finalmente voltar pra escola hoje. Como se sente? Graças a Deus ainda não sou eu que voltei, mas... eu vou sentir falta, eu acho. Quer dizer, tô feliz que tô voltando. Essa não é uma hora pra conversarmos. Você não pode se atrasar no seu primeiro dia. Vamos para a escola. Ok, Mona. Nossa, cara, ainda bem que os alunos ainda não voltaram, mas... Eu já tô exausto só de imaginar esse tipo de coisa. Ai, eu odeio o diálogo do trem. Você viu a conferência de imprensa do Shiro? Parece que os fantasmas mudaram o coração dele. Eu não acredito que ele acabou se tornando um criminoso. Mas o líder dos Fentativos não cometeu suicídio. Aquele vídeo de volta deles que eles postaram online antes das eleições era real. Eu não sei mais o que está acontecendo. As opiniões estão em todo lugar online agora. Qual o significado das eleições? Esse país está em apuros. Nós não temos primeiro-ministro. Isso aconteceu tão de repente. Não dá pra culpar ninguém por estar confuso. Mona, cara, eu tô muito exausto. Vocês não fazem ideia de quão exausto eu tô. Aluna Kawakami, uhul! Ok, isso é tudo por hoje. Essa foi a sua última aula do ano. Hell yeah! Eu não acredito. Cara, eu queria muito saber. Ninguém duvida de nós. Ninguém tá suspeitando de nós termos saído no dia que anunciaram o suicídio do líder de Fatal Chiefs e voltado quando o Shiro teve a mudança de coração. Eu não sei. É meio suspeito. Mas não acabou pra vocês ainda. Vocês ainda têm provas finais por 3 dias, até o dia 22. Eu tenho certeza que vocês já sabiam disso, né? Então não tem como vocês não terem começado a estudar. Vocês terão que fazê-la, queira vocês gostem ou não. Não, boa sorte. Que boa notícia pra voltarmos o ano, né? Eu achando que o ano tinha acabado. Calma, se bem que podia me dar uma folga nessas provas, quer dizer... A gente meio que já teve um caso e eu meio que acabei de voltar. Ai, meu Deus, olha o da Shon. Ainda bem que alguém vai me salvar disso. O Shiro já confessou tudo na conferência, né? Por que isso não tá aparecendo nas notícias? Você tem razão, Ryuji. É porque ele é um político. Eu não tenho dúvidas que seja porque ele tem conexões políticas. Mas, teoricamente, isso não deveria ter tanto impacto nas notícias. E quantas pessoas que viram aquilo na TV... Elas tinham que ter visto aquilo. Todo mundo deveria ter ouvido ele falando aquelas coisas, né? Sim. Cara, isso tá muito estranho mesmo. Não faz sentido. O que aconteceu não pode ser mantido segredo. Seria aparente uma hora ou outra. A irmã da Makoto tá trabalhando no caso também. Eu tenho certeza que se esperarmos pacientemente, veremos resultado. Vamos assumir que sim. Mais importante, temos provas vindo aí. Eu acho que elas estão vindo em uma boa hora. Cala a boca, Haru. Nós passamos por muita coisa ultimamente. Todo mundo deve estar cansado. Certamente foi um bom descanso agora. Provas são muito mais cansativas do que tudo que nós fizemos até agora. Nem fala. Boa sorte, pessoal. Eu não vou precisar fazer as provas, porque eu sou uma hacker muito mais inteligente do que vocês. Futaba. Desculpe se eu esqueci de falar sobre as provas. O quê? Você sabia, Sonjo? Eu estava ocupado lidando com todas aquelas coisas com o Shiro. Ok, eu acho. Bem, vocês são estudantes, então não é nada mais normal do que fazerem grupos de estudos. Você vai trazer doces para nós também, né? Mas... Você nem sequer faz provas. Exatamente. Oi, galera. Com licença. Fico feliz de ver vocês.
Não se importe comigo. Apenas sinta-se em casa. Você é tão gentil. Iremos aceitar a sua oferta. Eu sou Haru Okumura. Por que vocês me trouxeram aqui? As provas da minha escola já terminaram. Ah, é, cara, não seja tão frio. Tá dizendo que tá tudo bem se eu reprovar? Yep. Não há nada de errado nisso. Não é como se o resultado fosse mudar se você estudasse ou não, né? Ah, calma, vocês dois. Apenas pense nisso como um jeito de me ajudar. Ah, eu não tenho certeza se isso vai dar certo. A Makoto tá tipo... Ai, eu queria estar estudando sozinho em casa. Eu vou apenas focar nos assuntos que devem cair na prova com mais possibilidades. Vocês têm muito pouco tempo para estudar. Está fazendo uma aposta, hã? Se ela estiver errada, a gente morre. Eu não quero morrer. Hã? É tão ruim assim? Eles passam por isso todos os dias. Hey. Isso afeta você também, Jack. Nossa, o Yusuke tá tão... Mas eu não estou preocupada com essas notas. Mas você faltou muitas aulas, então... Isso pode te machucar um pouco na hora de estudar. Ah, é. O Jack é bom estudando. Eu me sinto um pouco traída. Traída? É. Isso é coisa... Isso é muito exagero. Ah, cara, esse passarinho. Eu vou matar ele. Não se preocupe, Lirien. Mesmo se você não for boa estudando, eu te ajudo. Oh, Mona, não. Você tem que me ajudar. Muito bem. Vamos estudar. O que vocês querem que eu te ensine? Japonês, japonês, japonês. Por favor, eu quero muito aprender isso. Até na faculdade, mas eu não consegui horário na grade. Japonês, hã? Espera. O que, que a gente estudou sobre isso? Corvos. Como que era? Corvos são pretos, então... Ah, meu Deus, até eu me lembro disso, Ansa. Essa foi a parte mais fácil, o kanji de corvo e tudo mais. A gente estudou isso. Era uma aula de japonês, então eles provavelmente falaram sobre kanjis. O kanji para corvo é o mesmo que para pássaro, porém faltando uma linha que representa seu olho. Ah, isso daí eu sei, uma coisa que você não precisa ficar falando. Oh, você consegue se lembrar só pelo que a Anne disse? Ei, que tá fazendo uma pausa? Parece bom pra mim, eu não aguentava mais. A gente ficou estudando por literalmente 2 minutos. Então, tipo, nós temos feito todo esse trabalho de Fetal Chips, né? Nós aprendemos um montão de coisa. Mesmo que a gente estude e aprenda na escola, isso não parece um pouco sem sentido. É, a gente só tá tentando arrumar um pretexto pra não ir mais pra escola e fazer essa prova. Eu te reconheci, Ryuji, eu sei exatamente o que você tá pensando aí. Mas... Eu entendo que... Estudar é importante, cara. Por mais que eu entenda exatamente onde você está querendo ir, eu não posso concordar com isso. Ao menos, é necessário pra você, Ryuji. O que você tá tentando dizer com isso? Esse tipo de experiência é muito importante também. Mas senso comum é tão importante quanto. Vocês devem saber melhor do que ninguém o quão ruim são adultos sem senso comum. É um bom argumento. Algum dia, vocês irão se formarem, então se tornarem adultos. Então quando se casarem, vocês vão precisar de senso comum mais do que nunca. Casar, hã? Você quer se casar, Jack? Wait, what? Com você, Ryuji? É claro que sim. É sério? Oh! É mais do que sério, uma coisa eu não acredito. Ela ficou vermelha por causa disso. Bom, isso vai demorar bastante até lá. Por hora, eu estou mais preocupado com o que eu vou comer amanhã. O Ryuji... Não tem como... O Ryuji é o melhor personagem. Eu estou decretando isso agora. Desista, cara. Você está me deixando com fome. Bem, acho que temos que voltar a estudar. O Ryuji falando isso, é sério? Yes. Isso conclui o último assunto. Ah, isso levou tanto tempo. Nós cobrimos as partes mais difíceis, então vocês devem estar preparados para fazer. Bom trabalho, pessoal.
Tá vendo? Se vocês tentarem, vocês conseguem. Valeu, Futaba. Por mais que você não esteja de fato estudando pra uma prova, eu vejo que você tá tentando se enturmar e é meio parte do seu confidence também. Nós finalmente acabamos. Só Deus. Sabe? Como é que é aquela frase de novo? Harry, hoje não tem jeito. O que foi que você falou? Bem, o que for pra acontecer, acontecerá. Mas já não está na hora de vocês irem. Tome cuidado no seu caminho para casa. É uma droga vocês terem que fazer provas logo depois de mudar o coração do Shido e salvar o país. Não me fala, Mona. Deve ser difícil ser um humano. Mas olhando pra vocês, eu fico com inveja. É, temos isso. Temos o caso do Mono também pra descobrirmos. Ei. Como a escola está te tratando agora que você voltou? Eu não quero dizer que eu tô feliz por ter voltado, porque definitivamente não estou mais. É, tá igual sempre, Sojiro. Bem, ao menos você não tem que mais se esconder. Isso é alguma coisa. Sua pena termina logo. Eu não sei muito disso, mas outras coisas vão afetar isso também, então apenas fique quieto. Okidoki, Sojiro. E como está indo as preparações para o caso contra o Shido? Eu não sei, eu não tenho visto muito minha irmã. Ela tá bem? Eu tenho certeza que ela está. Com certeza, ela fará um bom trabalho. Isso é verdade. Digo, ela é muito talentosa como promotora da justiça. Tudo que podemos fazer agora é ficar de olho no que vai acontecer. Exatamente, Makoto. Eu fiquei muito contente com ela ter ficado vermelha quando eu disse que eu queria me casar. Eu não sei se isso é uma interação do Confidence ou se é um mini canonzinho. Por mais que Persona 5 não seja canon, não tenha canons, relationship canons, mas enfim. As coisas finalmente estão começando a ficar interessantes. Espero que vocês estejam ansiosos para tudo que tá acontecendo. Eu vou chamar a Kawakami para fazer um cafezinho para mim, porque quanto mais mana eu tiver, melhor. E agora sim. Tem alguma coisa de interessante por aqui. Eu provavelmente não vou poder fazer curry, né? Eu tinha perguntado isso no último episódio. Eu acho que eu não posso fazer curry porque a Kawakami tá usando a cozinha. Isso seria muito bom. Seria muito OP, na verdade, mas... É, não podemos fazer curry enquanto ela tá usando. Droga, Kawakami! Mas enfim. Ela vai ficar aqui enquanto eu faço alguma outra coisa. E a única coisa que eu vou fazer é... terminar esse episódio, na verdade... Calma, aqui o ângulo tava muito mais legal pra terminar um episódio. Dá licença. Ok, aqui na cozinha. Assim, exatamente, Kawakami. Calma. Ok. Bom, acho que é isso. Eu vou terminar esse episódio por aqui. As coisas estão finalmente ficando interessantes. Tem muita coisa pra acontecer. É isso, eu vejo vocês, então, no próximo episódio de Persona 5.